Olha o tanto que tá fora aqui a engrenagem que toca o eixo balanceador. Olha só. Sorte que o cliente percebeu, eu trouxe a tempo. Se isso aqui solta, quebra, os pedaços pega na biela, pega no bloco e o BO tá feito. Tá aí, galera, ó. Fundiu, legal, hein? Já era. Então tá aqui o BO crônico. Todos o motor aí é EcoBoost. Os casquilhozinhos aqui, ó. Aqui foi pro espaço.